Olá pessoal, aqui é o Tiago. Estamos lá então a mais um episódio de MLB The Show 19. No último episódio fizemos finalmente a nossa estreia na MLB. E enfim, vamos continuar aqui a jogar e ver no que é que isto vai dar, ok? Bora lá então. Como vocês podem ver, nós somos titulares absolutos, fazemos uns jogos por outros. Ok, sei lá, talvez este tipo. Eu vou melhorar aqui o perk do Lightning Rod. Bora lá. E vamos jogar com um pinch hitter. Vamos bater no nono inning. Ah, maluco, assim é difícil, não é? Os Orioles, a nossa equipa, está com 3 vitórias e 5 derrotas. Os Orioles este ano, mesmo na MLB, não estão famosos. Portanto, não podemos esperar grande coisa também aqui no MLB do show. E vamos nós. Pá, pinch hitter é complicado. Leading off for the Orioles. Desculpem lá, vou só aqui ao gameplay. Vou meter veterano no último. Eu estive a experimentar como é que era a dificuldade All-Star. Ah, assim dá um pouco melhor. Ok, slider fora. Está 4-4 no jogo. É um bom jogo. Aqui vamos, big guy, wait for yours. The 1-0 home. This is hit high in the air out toward left center. Shaw on the move. Ah, maluco, por pouco fazemos um home run, por pouco. Mas não foi suficiente. Ok, saímos. Obviamente, só vamos bater mesmo uma vez. Não, maluco. Perdemos os Giants, obviamente. No próximo jogo, subimos em plate discipline. Novamente com os Giants. Drew Pomeranz, muito bom, 1.69 de ERA. Drew Pomeranz, better known for that big overhand curveball that he has. Fez um jogo. A good fastball, not a great fastball. E vamos bater. Bora lá. Ready now for Baltimore. Cowboy. First chance for him here in the top of the first with nobody on. First pitch of the at bat. Sends that one out of play for strike one. Danny Vero, this Giants team, as they begin play here this afternoon, they've been playing some pretty good baseball of late as they've won 6 of their last 8 games. Yeah, Matt, e outra bola que não vai sair, malucos. Estamos tão próximos de fazer um home run. Novamente. Digging in now, Cowboy. Up next for the Orioles, the shortstop. He's ready. Here's the first offering. Okay. Fastball, well outside. Cowboy, originally from New York State, he was a 17th round pick back in the draft of 2019. Hey, this guy's got a chance to be an absolute steal. Being drafted where he wants. And the throw to first is there. The inning is over. Into the Crawford. Brandon Crawford. Estamos a perder, obviamente. Brandon. Here's a little chopper up the middle. Cowboy. Bora lá, bora lá. Isso. Pô, isto é brutal. Jogar em estádios cheios. Ver aqui o estádio do San Francisco Giants. É lindo. First pitch of the at bat on its way. Just able to get a piece of that for strike one. Foi cedo. And he'll step off the rubber and go to first. And the runner back. Oh.
The 0-1 pitch. Got him to go after that one, and he's in a quick hold, 0-2. In a double play situation, that's the location you want a guy to swing at. More than likely, he's going to beat it into the ground. A swing. Otário. Foste um otário, Thiago. Foste um otário. E novamente. Ready now. No pitcher. He looked to bounce back after striking out his last time up. Yeah, and he didn't put up much of a fight either, Matty. Gotta find a way. Can't go down three pitches. I don't care if you're staring at him or swinging at him. You have to find a way to make this nadinha neste jogo. E já em salvamento ganhar. Tínhamos em contato contra os cardinhos. Nada bom. Não fizemos nadinha, pessoal. Bem-vindo à MLB. Pinch hitter novamente. Os cardinhos. Aí 1-0, maluco. Grande solo. Ui, não gosto nada destes tipos de lançamento do lado. Nada. No runs on six hits and no errors for the Orioles so far. Hit. And that is going to sneak on through into right. It's a one out. Interessa que é hit. Boy, Dero, the game of baseball has changed. There's so much velocity in the game. That was a 96 mile an hour fastball that he smoked the other way. Yeah, you have to keep your front shoulder tucked right there. You have to honor. When a guy's throwing that hard, 96 miles an hour, you have to honor that fastball and try. Ah, maluco, sabe que ela caiu? The throw into second, but now a throw from the outfield will get him. How slow can you be? Maluco, pensava que a bola ia ser agarrada no ar. Oh, man, I don't know how that happened. Ladies and gentlemen, Mike Pearson, your hitter now. Saímos. Agora mais um hitzinho. Isto vai ser complicado, pessoal. Vocês podem ver. Subimos então contra os cardinhos. Contacto. A coach draws a player's attention to an area of possible okay, contacto e plate vision. Um boostzinho ali nos atributos. É importante. E vou jogar com o Tampa Bay. Contacto, plate vision. O contacto também é importante, malucos, mas eu gosto de aumentar mais o plate vision. E aumenta 2. Vamos aumentar o plate vision. Aí está. Ok, no... Ok, no próximo jogo não te faças a mais 3 bolas fora da zona de strike. Tá certo, vou aceitar o teu desafio, maluco. A player receives a check-in from one of his coaches. Ok, estou à procura de alguns batedores que queiram fazer algum trabalho extra. Enquanto temos tempo. Aceitas? Sim. Talvez noutra altura. Obrigado. Aceito, maluco. Tudo o que possa... nos ajuda a melhorar. Desculpa, pessoal. Tudo o que nos ajuda a melhorar é sempre bem-vindo. Ok. Vamos lá ver qual é o treino. É bater, obviamente. Vamos lá ver. Bola fora. Pois claro. Puseste essa bola, idiota. Outra bola fora. Mais uma vez. Idiota. Ok. Caiu! Caiu. Double. Isso. Boa.
idiota. Ah, este já apanhou. Batemos-lhe bem. Falhámos o contacto. Bola fora, Tiago. Estás a jogar tão mal, estás a treinar tão mal. Bola fora. Bola dentro. Ai, é sério? Esqueçam lá, não vou conseguir fazer isto. Não vou conseguir fazer isto, pessoal. Bola fora, strikeout, estúpido. Grande idiota. Bom, pessoal, não vou conseguir fazer isto. Desculpem lá, mas não consigo. Bola fora. Menos 180 pontos. Esquece. Mesmo para as mãos do homem da segunda base. Ok. Bola fora. Bola fora. Mas são muito próximas ali da zona de strike. Outra bola fora. Esta sinker, pá, engana-me mesmo muito. Bora. Já apanhou? Não. Bora, isto é 3. 3 bases. Isso. Boa. Ah. Fogo. Esqueçam. Cai. It. E a bola vinha fora. Fora. Pá, também podiam ter metido aqui um pitcher que lança fastballs, não é? Este tipo só lança sinkers. Vai, dá para 3. O homem falhou. Eu estava fora. Vai. Isso. Olha lá. Não conseguimos. Mas, enfim, fizemos melhor agora. Ok, subimos ali boas coisas, infelizmente. Foi horrível este treino. Mas está bem, foram logo escolher um pitcher que lança sinkers. Por amor de Deus, metam um pitcher que lança four-seamers. Fastballs, malucos. É que podemos melhorar aqui... Oh. Eu vou melhorar aqui o plate discipline e o batting clutch. Mas também tenho que melhorar o contacto, né? Eu estou a deixar o contacto um pouco de lado, mas é importante.
Bem, não chegamos. Fogo, não macei. Power. Vamos aqui ao contacto. E tem mini-jogo. Bora lá. Ah, sério, Tiago? Boa. Não. Boa. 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 Isso. Chegamos a bronze. Ah. Carreguei no botão, maluco. Boa. Bom. Vai. Prata. Vai. Boa. Olha lá. Este enganou-me. Ai, maluco. Ouro. Com muito custo, mas chegamos a ouro. Bom, não estava nada fácil agora. Ok, continuando. Bem, nós chegamos não. Vamos novamente bater no nono inning. Só. Quatro vitórias, 10 derrotas. Os Blue Jays ainda estão pior. Duas vitórias, 12 derrotas. A sério? Pinch runner. Entramos com um corredor apenas. Here's the first pitch to him. There's a fastball on the inner third taken for a strike. No one bet. Hey, I don't have a problem with him taking a pitch right there. It's a good opportunity to see what he's got. Also a good opportunity to see if he's going to be pounding the strike zone. Smoked on the ground up the middle. Gurriel over to his left. Throwing to first to be in time. But enfim, estamos no runzinho. E perdemos. At a one-run game, 7-6 today. The Jays jumped out to an early lead in the first and never looked back. First for the victorious Blue Jays. 7 runs, 11 hits. Ok, agora vamos jogar a titular, vamos jogar de início, finalmente. Ok, aqui já é em Baltimore, exatamente, é Oriole Park. Acho que é o primeiro jogo que fazemos em casa. Parece-me que sim. Fim. Alfredo Villarreal 12.60 de ERA, 13 derrotas. What do you have for us on him, Danny? Bora lá. Has three pitches that he brings into his mix. And if he has all of them working, he has a chance to be really solid. A good pitcher, but he needs command of all three of his pitches. And Dan Dero, the Blue Jays, as they enter play here this afternoon. They do come in off a victory last time out, but they've really hit the skids here recently. Losers of 8 of their last 10 ball games.
Matty, we've seen some good baseball in the two games in this set, and expect another close one here. Both of the first two games decided by one run. You know, D-Roll, when you get in these series like this, when one run means so much, you like to be able to be the team to score first. But both these games have been very close, and it's going to aí não dei hipótese. That retires the side and não dei hipótese, colocou bolas lá mesmo no cantinho. Next to bat for Toronto, Brendan Drury. He's just hoping for something to go his way in this one. And as you can see, it's not been the case of late. Wing and a liner. And that finds some outfield. Olá, olá. It's a base hit. Okay. Everybody's different coming out of spring training. Some guys get off the tour. Standing in, Richie Parrish. He got on top of one. It was a ground out victim last time. Nothing in two count and jammed in there as this is rolled out to short, and he'll go the short way to retire the side. So a run on Starlin Castro. So digging in now, Starlin Castro. He singled his last time up. Starlin Castro. 1-1-1. Round out to short. Cowboy gloves it. On to Davis at first, and there are two away. Gabriel Jr. 16, and he's got runners at the corners here with only one gun. Lourdes Gurriel. The 1-2. On the ground is short. Could be two. To him. One there. On to Davis. Oh. Side retiring double play. Vamos lá. Tentar melhorar. Cowboy was a strikeout victim in his first try. Cowboy. First pitch of the bola fora. Marcus Stroman é muito bom, é um pitcher muito bom. Portanto, estamos já contra o Toronto Blue Jays. Line drive to center field. Pompey has to roam straight back, but he has it for the first nada. Down. Novamente. Ready for another shot now. Cowboy hit the ball pretty well in his last at bat, but it resulted in a line out. Yeah, Matty, it's always a little frustrating when you square one up. You hit a solid line drive like he did, and all you have to show for it is a jog back to the dugout. That can get in your head for a little while. Fastball. Whoa, look out. That just about got him in the coconut. Wow, fastball up and in. I'm not sure it was intended to be that far up and that far in. Ei, idiota, pá. Ele tá me enganar mesmo bem com os sliders. Come on, big guy. Swung on and hit softly on a line. Falta. Hey, Griffin and Griffin, kid, let's go. E outra slider e mais uma vez me enganou. Pô. Que jogo horrível que estás a fazer, mano. Brandon Drury will bat next. É a mesma equipa mais fraca. Now the 1-1 pitch. And him up over toward the left side of the infield. Nunez. A equipa mais fraca aqui da este. Da Liga Este, penso eu. He looked to bounce back after striking out his last time up. Here's the first pitch to him. Slider. Trying to jam him with the first pitch slider, but it's in a bit too tight for ball one. Well, the O's have been searching for that big hit pretty much all game. It remains to be seen if they can get it, but now would be a great time for that. Come on now, big guy. The 1-1. Waves and misses for strike number two. I mean, this offense has struggled because they haven't been able to make the adjustment. He stayed staunch on the outer half, and these guys have not worked the ball the other way. And the fastball easy to lay off that time, 2-2. Number three hole hitter up right now, cleanup guy on deck, two ball, two. Mais uma slider, and mais uma vez ele me enganou. Strike three, and that. Hey, it's hard to win games at any point, but to win games on the road, 0-4. Especially horrível. So they are vamos então fazer mais um gin. Vai, vamos tentar melhorar. Perdemos ao vivo, né? Ah, não, nem sequer joguei, ok. Perdemos novamente, claro.
Pois está complicado, pessoal. Está assim. Já estamos a 70 do overall. Ok, subimos. Nada mal. Mas eu estou a ser muito ansioso, a tentar bater em bolas que não devia tentar. Vou jogar de início. Ah, 158 batting average. Em 18 at-bats, aliás, 19 at-bats, fizemos 3 hits e 1 RBI. Enfim, muito mal. Mas tem de lembrar-se que somos rookies, ok? E vamos jogar a Fenway Park. Ok, vamos jogar então com os Boston Red Sox. Que é o pitcher. Carreguei sem querer, idiota. É o Rick Porcello, ok. Coming to the plate now. Eu acho o Rick Porcello um pitcher fraco. Maluco, a bola vinha boa, pá. E era de esperar um pouco. Well, these Red Sox entering play here this afternoon, 4-2 over their last 6 games, including a win last time out. Yeah, Matty B, we're looking at a team right now. They're just playing some average baseball through 4 games of this homestand. Bata tempo e faz um hit. And I think usa power swing para fazer um hit. Yeah, and you don't want to be playing average bata tempo faz uma double melhor. They need to find a way to win this game and try and take 3 out of the first 5 at this homestand. Come on, big guy. One time. Here you go. Bom. Aí está. And that finds the outfield grass. Já dava para duas. Mas pronto. Vamos contentar-nos com Trey Mancini. O melhor jogador para mim dos Orioles. Trey Mancini. Porcello sets. Here's the 1-2. Hit out towards second. And that finds its way through for a base hit. And that runner will go no further than second as there are two aboard now. Adapt and persevere. That's what I always said on the offensive side. Down in the count right there. Batter hits a ground ball the other way. He's able to fight off a tough count and get himself a base hit. Now a bouncing ball hit to Pedroia at second. And bobbled out there by Pedroia. Quase cheias. Desceu para Droia, então um erro. And here's Renato Nunez. He did not play last night, but clearly back in the starting nine for this one. He set the 0-1. Devers gloves it. On to second for the force out, and the side is retired. Não aconteceu nada neste primeiro inning com as bases cheias. Jackie Bradley Jr. shot for him here. Estamos a perder 2-0. Trips a night ago. Cuidado com o corte forte, amor. E vamos nós. Stepping up to the plate, Cowboy. He reached on a single in his first try. Ready to deliver. Here's the first pitch. And he'll just fight this one off as it's chopped foul. Hey, your pitch. And that misses 1-1. These are huge innings for a team's morale. The pitcher wants to go out and throw that shutdown inning up and get the boys back swinging the bats again with a chance to capitalize and even extend this current lead. Hey, let her rip one time. And the pitch on 2-1. E a bola vinha fora, mano. Tinhas de fazer a ela, idiota. Mas como vocês veem, percebe-se perfeitamente a diferença, por exemplo, entre o Marcus Stroman, dos Blue Jays, com quem chegámos há pouco, e o Rick Porcello. Não estou a dizer, eu também é que não sou o melhor jogador do mundo disto, né? Mas o Rick Porcello vê-se, nota-se a qualidade de um e do outro. Muito cedo. Both clubs with 3 hits in the ball game. Hey, you got it. No one better. Here we go. A swinging strike. And now it's 0-2. You know, when a guy starts to get tired, you often see their breaking stuff start to flatten out, but that's not the case here. Still has really nice finish on that slider, as we just saw. Hey, we need you right here. One time. Ready on 1-2. On the ground for the shortstop, Bogarts. He's right there. Throw on to Porcello's looking good here. Two away.
E novamente. Novo pitcher. He was retired via the ground ball last time up. Looks like a tall order trying to tie or take the lead against this. Ei, os sliders azuis estão a enganar todos, malucos. Coisa parvo. 0-1, here it comes. That's over, but low, it's a ball and a strike. Interesting sequence of pitches right there. A real ugly swing on a ball away, and it looks like the batter has a much better idea of what he's looking for after that second hit. Estes sliders hoje estão a enganar todos. Todos! And they'll try e aquele slider, não estou só lançando sliders. E não, sou uma slider dentro da zona de strike. The 2-2 line down the left field line. Ah, falta. This is foul near the seats. Here now the 2-2 is a swing and a miss. Uma slider. Estes homens hoje com os sliders acabaram comigo. Enfim, damos um hit em 4 at-bats. Subimos ali em play discipline, durabilidade, contacto. Ok. Temos de melhorar muito, obviamente, não é? Obviamente temos de melhorar muito. E a seguir vamos jogar com os New York Yankees. Brutal, adoro os Yankees. É a minha equipa de beisebol preferida. Caso vocês não saibam. Mas vamos lá uma grande salva. Giancarlo Stanton. Não sei se há eles aqui. Já devem estar bons, não é? Aqui no início da época eles estão lesionados. Estão fora. Não podem jogar. Giancarlo Stanton. Ah, Gary Sanchez. Aaron Judge, o Glover Torres. Bem, vão assassinar-nos, ok, no próximo jogo. E estão com 14 vitórias e 4 derrotas. Enfim, pessoal, vou ficando por aqui. Terminamos o episódio com 1.74 batting average, horrível, mas também jogámos pouco ainda, não é? Vamos ver no próximo episódio se melhoramos as coisas. Este episódio fizemos também alguns treinos. É importante melhorar o nosso personagem, mesmo muito, para nós podermos competir com estes pitchers que estão aqui na MLB, porque senão vai ser complicado. Ok, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem o vosso like, sim, que ajudem imenso o canal. Se puderem também partilhar com amigos e família, agradeço. São nós por aqui, subscrevam, têm acesso a vários conteúdos, muitas séries e muitos gameplays. Ativem também o sininho com duplo clique para receberem notificações cada vez que eu postar um vídeo novo aqui no canal. Amanhã sai um novo episódio de God of War. Este foi MLB The Show 19. Obrigado, pessoal, e até à próxima.